Hoje eu vim trazer uma receita muito gostosa para vocês. É um arroz de forno recheado, muito bom. Vocês vão gostar muito de fazer na casa de vocês. Façam aí, se inscrevam no meu canal, quem não for inscrito, quem já for inscrito, meu muito obrigada no fundo do meu coração e que Jesus abençoe a cada um de vocês, gente. E eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar e a vocês, gente, que estão inscritos no meu canal e a minha família que está me apoiando. Eu estou com quase 400 inscritos, graças ao Senhor Jesus, e com fé em Deus vai aumentar e eu vou conseguir chegar num K, né, gente? Então, gente, eu espero que vocês gostem desse arroz que eu vou postar hoje e que vocês façam em casa e comentem o que achou dele, tá bom, gente? E o catupiry, ele vai ficar na descrição do vídeo, porque eu não gravei ele de novo, porque já tem no canal, tá bom, gente? Vocês entram no link e fazem esse catupiry de inhame, que é uma delícia, gente. Muito bom. Então, gente, vamos lá para a receitinha? Gente, olha aqui os ingredientes do nosso arroz de forno recheado. Vamos precisar de pimentão, milho, cebola, salsicha, o arroz. Esse arroz meu aqui tem 4 xícaras de arroz. E o catupiry. O catupiry, eu faço ele sem leite. Se vocês não tiverem alergia, vocês podem usar o que vocês quiserem, tá bom? Mas eu faço esse catupiry sem leite. Quem quiser essa receitinha, é só entrar lá no meu canal, vai ter lá, viu, gente? Tá bom? Então, agora vamos fazer o nosso arroz. Gente, numa forma bem grande, se vocês tiverem aquela quadrada, também pode. Eu vou fazer nessa minha redonda, ó. Ela é bem grande. Aí, vamos colocar o arroz primeiro. Vocês podem fazer com arroz amanhecido também, gente. Fica uma delícia também. Bom que não desperdiça nada, né? Gente, eu coloquei o arroz, né? Forrei toda a forma com arroz. Aí, eu fiz assim, desse jeito. Macei eles. Agora, eu vou colocar a salsicha, tá bom, gente? Vocês não colocam o arroz todo, não, viu? Ainda tem meia panela ainda. Aí, vou colocando a salsicha aqui. Agora mesmo eu volto mostrando pra vocês. Agora, gente, ó, acabei de colocar a salsicha. Agora, vamos colocar o milho. Aí, vocês jogam o milho desse jeito assim, na forma toda, tá, gente? Se vocês quiserem colocar ervilha, vocês podem colocar também. Nós gosta muito de milho. Aí, agora, vamos colocar o pimentão. Pimentão também é opcional, viu, gente? Se vocês não quiserem, não tem problema. Coloquem outra coisa que vocês gostarem, tá bom? Gente, agora eu já coloquei o pimentão. Agora vamos colocar a cebola. Gente, eu amo cebola. Eu não sei vocês, mas eu amo cebola. Gosto muito. As minhas filhas não gostam muito, não, mas elas comem. Criança é sempre mais difícil para comer cebola, não é, gente? Mas adulto come de boa. Aí, gente, agora vamos colocar o nosso catupiry, gente. Esse catupiry aqui, gente, ele é de inhame. Dá pra acreditar que esse catupiry é de inhame, gente? Olha que delícia. Meu Deus. Gente, quem quiser fazer ele, entra lá, viu?
Entra lá no Catupiry de Inhame, que eu fiz no meu canal. Aí eu vou colocar ele todo assim e vou esparramar. Já eu volto mostrando pra vocês. Gente, olha aqui pra vocês verem como ficou esse arroz. Eu vou gastar só meia vasilha mesmo de arroz. Se vocês quiserem acrescentar mais uma camada pra cima, pode, viu? Mas eu vou colocar só uma camada mesmo de arroz, porque já ficou muito bom já, só assim. Então, agora vamos colocar a cebolinha em cima. Cebolinha também é opcional, gente. Se vocês não quiserem, não tem problema, tá bom? Pode colocar coentro, salsinha. Gente, agora vamos levar no forno pré-aquecido a 10 minutos até derreter esse catupiry. Vai ficar uma delícia, gente. Aí eu volto mostrando pra vocês. Gente, olha pra vocês verem, ó, já tá quase pronto no forno, tá bom? Já eu volto mostrando pra vocês, gente. Gente, olha aqui, já assou, ó, nosso arroz de forno recheado. Agora eu vou partir um pedaço pra vocês verem. Olha aqui como fica esse catupiry, gente. Muito bom. Agora, vou pegar assim com a minha espátula. Olha aqui, gente, que delícia desse arroz. Olha aqui pra vocês verem. Aqui, gente, ó, tô tirando mais outro pedaço. Olha que delícia que fica esse arroz. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa receitinha de hoje, que vocês compartilhem e comentam o que estão achando dos meus vídeos e dessa receita maravilhosa de hoje. Então, gente, fica todos com Deus. Jesus abençoe a cada um de vocês.